Beber e dirigir não combina, é crime e a pena foi ampliada. Quem ingere bebida alcoólica e pega um volante, ela está sujeita a matar. Se o teste do bafômetro acusar valor menor do que 0,3 miligrama de álcool por litro de ar, ou se o motorista se recusar a fazer o exame, a punição é administrativa. O condutor fica com a habilitação suspensa por um ano, paga multa de quase R$ 3.000 e tem o veículo retido. Já se feriu ou matou alguém sob o efeito de álcool, além da punição administrativa, o motorista pode responder por 3 tipos de crime. Em caso de lesão corporal, a pena varia de 3 meses a 1 ano de prisão. Para o homicídio doloso, quando há intenção de matar, a pena varia de 6 a 20 anos de prisão. E a punição mudou para os homicídios culposos, sem intenção de matar. Antes, a penalidade variava de 2 a 4 anos de prisão. A punição passa a variar de 5 a 8 anos de prisão. A mudança na lei para o homicídio culposo passa a valer daqui a 120 dias. A partir de então, quem vai definir a pena é o juiz responsável pelo caso. Eu acho que essa, inclusive, é a forma correta de se punir. Ao invés de punições administrativas muito gravosas ou criminais, inclusive, pelo só fato, pelo perigo abstrato de se ingerir bebida alcoólica e não causar resultado nenhum, se pune alguém que causa um resultado lesivo, um resultado de fato. Nós acreditamos que toda mudança que vem no Código de Trânsito Brasileiro em proteção à vida, ela é importante e vale a pena, né? Nós acreditamos muito nas ações de prevenção, nas ações que aconteçam antes que aconteça os acidentes. Mas nós acreditamos que essa mudança e a possibilidade das pessoas serem presas, isso já vai fazer com que muitos condutores reflitam da sua postura na condução do veículo. Ou seja, vão pensar duas vezes antes de beber e conduzir um veículo.